Biologia. Portugalin kieli. Biologia. Língua portuguesa. Solo. Célula. Elin. Órgão. Kudos. Tecido. Soluelin. Organelo. Gene. Gene. Bacterit. Bactéria. Virukset. Vírus. Kasvit. Plante. Eläimet. Animalia. Proteiini. Proteína. Evoluutio. Evolução. Adaptatio. Adaptação. Mutatio. Mutação. Aineenvaihdunta. Metabolismo. Eliö. Organismo. Microbi. Microorganismo. Fotosynteesi. Fotossíntese. Lehtivihreä. Clorofila. Siemen. Semente. Alkio. Embrião. Itäminen. Germinação. Pölytys. Polinização. Juuri. Raiz. Lehti. Folha. Puuaines. Madeira. Ruoansulatus. Digestão. Käyminen. Fermentação. Lihansyöjä. Carnívoro. Kasvinsyöjä. Herbívoro. Luonto. Natureza. Lisääntyminen. Reprodução. Entsyymi. Enzima. Veri. Sangue. Elämä. Vida. Fossiili. Fóssil. Biodiversiteetti. Biodiversidade. Lannoite. Fertilizante. Laji. Espécie. Sukupuutto. Extinção. Perinnöllisyys. Hereditariedade. Muista tilata kanavamme. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal.